Não, por causa de ser à toa, de ser acusado pelos pensamentos que se falam, as perguntas erradas. Mas bem assim. E aí, Chapinha, como é que vocês estão? Tudo certinho com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Olha aqui onde a gente tá. Hã? No picape novamente, aquele mais Summer Car misturado com Jalopy, misturado com um monte de outro jogo de carro que saiu agora. Olha só. O que que a gente vai fazer hoje? Onde a gente tá? Olha só, que a gente não tinha reparado antes, ó. Tá tudo certinho, tudo bonitinho aqui, ó. 90, tudo acima de 90%, exceto, ó. O starter, esse aqui, ignição ou a partir do motor de arranque. Tanto faz como você chama aqui, ó. 47%. Vamos trocar ele? Vamos lá? A gente tá com dinheirinho. Vamos fazer o seguinte: o que que a gente vai fazer hoje? Vamos ali. Vamos passar ali, vamos comprar uns caixotinhos. Ó, passou uma moto aqui agora. Vamos ali, vamos comprar uns caixotinhos, vamos fazer uma graninha, comprar uns barril, né? Voltar e vamos lá comprar. Fechou? Vambora. Ligar o possante. Ligamos. Vambora. Aí o que que a gente vai fazer? A gente vai passar ali e joga a gasolina. Como é que tá? É bom que a gente até põe uma gasolininha nele, né? Vamos fazer o seguinte, vamos passar aqui. Vamos comprar uma. A gente volta direto, né? Vamos comprar umas caixinhas aqui. Ó, o cara passou ali na um atalhozinho, viu? Carne verde. Fazer o quê? A gente vem aqui. Já compra um caixotinho, uns caixotinhos aqui. E leva pra trocar. Sacou? Ó, já compra, aproveitar que a gente tá com a graninha. Compramos 8. Show. Opa, já caiu um bocado dentro. Já adiantou nosso lado, tá vendo? Tá vendo como às vezes cai e às vezes não cai? Vai entender, né? Caiu, tá bom, né? Ok. Poupa nosso tempo. Vamos lá. A gente vaza lá. Ah, não pode esquecer também, a gente vai pintar o carro hoje, né? Pintar de uma cor diferente, vamos lá. Tocar lá direto pra lá, pra o barril. 2.000 anos depois. Já estamos chegando. O que que a gente vai fazer aqui agora? Vamos entrar ali na maciota, vender isso aqui e comprar. Vender aqui. Fazer uma manobra aqui muito louca. Aí. Desligar aqui pra não gastar, que a gente tá com pouca gasolina, né? Não é bom facilitar não. Vamos lá. Um pouquinho de gasolina assim não é bom facilitar não. Vender. Céu. 6 itens. Ficou 2 aqui ainda. Vamos lá. Eita, jogou a caixa rodando. Show, vendemos. Vamos puxar o carro um pouquinho pra frente. Vai, ligou não? Será que é o motorzinho de start já que tá dando o. Tá dando esse problema? Aquilo ali é o responsável por dar ignição no carro. Talvez é isso, hein? Se foi isso, o joguinho tá bem feito, hein? Bem realista. É o motor de arranque aquele ali, é o que liga o carro mesmo. Aquele que tá com 40 e tantos por cento só. 47%. Não era pra tá dando problema, tava quase a metade, né? Mas, enfim, se tiver, bem feito, tá bem feito o joguinho. Vamos comprar 4. Mais 4. Show. Aí o barril caiu. Caiu um bocado também, né? Caiu 3 dentro já, né? Já foi adianto. Ó, vamos lá, pegou aqui. Pegou aqui. Show. Show de bola aí, ó. Fecha aqui agora. Meteu o pé. A gente mete o pé, vamos lá. Vamos fazer o quê? Vamos passar no postinho aqui. Agora a gente vai por fora, né? Vamos por fora aqui tranquilo.
Vamos aqui por fora tranquilinho. A gente vai fazer o quê? Vamos passar ali no postinho. Depois a gente volta aqui e compra tinta. E depois, por último, a gente vai lá e bota o motor de arranque. Troca o motor de arranque pelo novo. É a tinta aqui. Vamos lá primeiro, né? A gente já pode passar aqui e vender, ó, aqui. Ó, a gente vem aqui e já vende. Porque tanto faz a gente vender aqui ou vender na que vende a caixinha de madeira. Só não pode vender onde vende, onde compra o barril, que aí vai ser muito barato, nem vale a pena. Aí. Ficou meio torto aqui, mas vamos ver se dá pra vender tudo de uma vez. Vai ficar faltando um só, vendeu 7, ó. Céu. Show, eu quase 5 mil. Uma ida só a gente já faturou quase 5 mil. Deu bom, deu não? Tranquilo, tranquilo. Vamos lá agora. Não, aqui não. Fecha a porta, isso. Agora a gente vai. Vamos botar gasolina nele. Não, deixa eu botar gasolina na volta. Não, vamos botar gasolina que depois a gente corta caminho. Vamos botar gasolina logo. Postinho aqui na frente logo. E depois dá pra gente cortar caminho, sacou? Depois a gente corta caminho direto lá por dentro daquele atalhozinho que a gente sempre pegou lá. Vamos lá. Entra aqui, ó, né? É manobrista, hein? Ó. Aqui não precisa mexer muita coisa, só aqui, ó. Máximo 120. Show de bola. Esse encheu. Vou abaixar a janelinha aqui, ó. Tanque cheinho, ó. Só alegria agora, vamos lá. Agora a gente já vai lá. Agora a gente vai colocar lá direto pra loja de tinta. Chegar lá, vamos pintar, trocar a cor desse carro. Que cor será que vai ficar boa? Um azul, um vermelho. Bota vermelhão de volta. O vermelho a gente já pintou, né, no começo. Preto a gente já pintou também. Vamos ver uma cor lá show pra gente pintar. É ali na frente, né? É ali já, rapidinho. Coisa boa que a gente corta pelo atalho, que eu já sai na frente do atalho. Fazer o seguinte. Soltar aqui o carrinho primeiro. Aí a gente vai lá sem o carrinho. Que da outra vez deu mó BO lá dentro daquele carro. Lá dentro daquele negócio de tinta ali com o carrinho. Então aqui, ó. Opa. Aí. Fechar aqui. Aí. Freio de mão, antes que eu esqueça. Vamos lá. Você que não sabe como é que pinta aqui, ó. Como é que pinta o carro? Primeiro coloca ele aqui dentro. Coloca ele aqui dentro, não precisa fechar, na verdade não tem como fechar isso aqui. Colocou ele ali dentro, vem aqui, monitor aqui, story e wheels aqui, ó, no carro. No ícone do carrozinho aqui, ó. Tem um do paint bottle, que é para pintar, vai comprar as bichinha para pintar e comprei uma sem querer, ó. Vai comprar o sprayzinho para pintar as calotas e aqui o wheels, o íconezinho do carro, vai pintar a cor do carro. Escolha a cor do carro, ó. Que cor que a gente vai pintar? Prata, ele vem cinza. Olha as cores que tem. Preto, verde, verde. Um verdão estranho ali, azul, roxo, amarelo, um amarelão tenso. Vamos pintar de branco, ver como é que fica. Ah, pintamos de branco, vamos ver como é que fica. Ó, fica no estilo, hein, ó. Caramba, gostei, hein, vamos sair com ele daqui.
Ah, o motor de arranque mesmo, tá vendo? O ponteirinho ali, ó, mexendo e voltando. O motor de arranque ele não voa, o joguinho bem feito, cara. Bem feitinho mesmo, hein? Ah, agora pegou, tá vendo? Tanto de vez que tem que tentar pra ele pegar. Já sabe, quando ele fizer isso aqui, ó. É, o freio de mão, né, irmão? Tirar o freio de mão e não anda, não. Já sabe, tá vendo? Quando ele. Vou pegar o carrinho, não. Pra não demorar. Esse carrinho ele vai voltar lá pra casa mesmo. Ó. Pô, show de bola, carrão brancão, hein? Gostei, irmão. Gostei. Vamos deixar ele branco. Vai ficar brancão. Show. Vamos lá. Eita, é não, pra frente. Show, a gente pintou já. Ficou um negocinho ali, né? Um sprayzinho lá que a gente comprou sem querer. Mas deixa o negócio pra lá, vamos focar aqui agora. Aqui a gente corta um caminhozinho. Ó, a gente vai vir aqui. E entra no caminho errado, é pra passar direto. Sai no posto, sem problema não. A gente vem aqui e vamos lá agora direto comprar o motor de arranque, né, que a gente não comprou, que era que tá, por isso que ele tá dando esse probleminha aí pra pegar. Tá vendo que a gente aperta o botão aí pra ligar o motor, ele tenta ligar e morre. Morre. É o motor de arranque, tá vendo? Bem feito o jogo pra caramba, cara. Realista pra caramba. Quando o motor de arranque tá com problema, ele faz isso mesmo. Ele tenta ligar e não liga. Tenta dar um arranque do carro, vira a chave e faz, mas não pega, não funciona. Aí, chegamos. Ah, sim, gostei desse detalhe que eles colocaram no jogo, hein? Show de bola, bem feito pra caramba. Vamos abrir aqui. É esse bichão aqui, ó. Esse bichão aqui, ó. Deu problema, meu amigo. O carro dá esses. E volta. Vou suspender isso aqui para o carro não sair andando igual da outra vez, né? Remover ele aqui. Starter. Ignição. É o motor de arranque. Vulgo motor de arranque. Aí, ó. Jogar ele aqui. E que ele tá bom, né? 40 e poucos por cento ainda, mas deixa pra lá. Comprar um novo. E pronto, a gente tá com grana. Tá com a grana no bolso, vamos comprar um novo. Como é que é baratinho, ó? 300 e pouco só. Show de bola, ele vai estar aqui. É, 100%. Vou pegar ele aqui. 100%. Agora a gente vem aqui e coloca ele aqui, ó. Show. Aí o bichão, ó. O bichão ficou bonito, branco, hein? Rodando assim, branco, ó. Pô, ficou show de bola. Gostei pra caramba. Agora a gente tá com a cor, já sabe, quem não sabia como é que pinta, tá sabendo. Agora a gente tá com o carro brancão, show de bola, ó. Motor de arranque zerado no lugar. Agora ele vai bater, vai pegar, quer ver, ó. Testar só, ó. Uma vez só, viu? Bateu, pegou. Da outra vez ele tava, batia a chave e não pegava. Batia a chave e não pegava. Tá vendo? Trocou aqui. Solucionado o problema. Show de bola. Não era pra ter fechado? Pera aí, pô. Aí. Abriu. Aí, ó. Motor de arranque. O óleo tá no talo, né? Tá cheio. É 6 de 10. Agora a gente vai ter que colocar um pouco de óleo já de novo. 7. A maioria das coisas tá 90%. Então, quase 99%. Então, tá tranquilo ainda. Um pouco a gente. As velas estão. 80 e pouco. Ixi, tá tranquilo. Show de bola. É isso aí, Chapinha. A gente já fez. A gente vinha só pra trocar a cor do carro mesmo. Aí acabou vendo o motor de arranque aqui na starter. Que tava, o carro tava demorando em pegar. Tava demorando em pegar. Tava tu, ligava e não dava, não tava iniciando a partida. O problema é o quê? A gente já ficou sabendo. E você já fica sabendo. Bateu aqui na chave. Ele. Deu, tentou arrancar, fez o barulhinho, aquele barulhinho, tiu, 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 e não pegou.
Tenta uma, duas, três vezes, ele deu a mesma coisa, tenta que ele vai pegar de novo. Mas você já fica sabendo, só você vir aqui olhar, o starter, que é o motor de arranque. Ele vai estar provavelmente abaixo de 50%. Aí você só vem aqui, compra um e troca. Olha quanto estava o nosso. Vou pegar ele aqui. Aí a 45 ele já estava dando problema, tá vendo? 45%. Imagina se tivesse menos, hein? Vou colocar ele aqui. Aí, ó. Se tivesse menos aí que ele ia dar problema mesmo. A 45 só ele já estava dando. Bom, é isso, chapinha. O que que a gente fez hoje? Já trocamos a cor do carro. Se você não sabia como trocar, troca a cor do carro, já agora já sabe como pinta o carro. E de quebra ainda trocamos o motor de arranque, o starter aqui, ó. Tá novinho, zeradinho. Agora a próxima a gente vai. Próxima vez a gente vai fazer. Ah, deixa eu ver o carburador aqui antes. 50 e poucos por cento. O carburador gasta rápido, hein, cara? Talvez a gente precise trocar o carburador na próxima vez. E o que que eu olhei aqui que tava com pouco? Óleo. A gente vai ter que colocar óleo. Já tá com 6 de 10, né? O óleo aqui, ó. Cadê? Óleo, 6 de 10 aí, ó. Talvez a gente precise colocar um pouco de óleo no próximo vídeo. E um pouco de óleo e trocar o carburador. Não sei, depende de como ficar o carburador. Talvez só o óleo já resolve um pouco, né? Beleza, chapinha? A gente já fez o que a gente tinha, já cumpriu com o itinerário de hoje, já fechamos. Vou botar aqui dentro da carroceria. Deixa eu abrir para ele cair lá para dentro. Agora a gente fecha. Show de bola, tá ali, ó. Vamos levar ele para casa, botar ele na caixinha, né? Deixar ele guardadinho lá. E é isso, chapinha. Por hoje a gente já fez o nosso, cumpriu com nossos objetivos de hoje, que era trocar a cor do carro e trocar o starter, que é o motor de arranque. Cumprido 100% dos objetivos de hoje, cumprido, e a gente vai ficando por aqui. No próximo vídeo a gente provavelmente vai trocar o óleo e se não surgir uma outra coisa pra gente fazer, né? Gostei da cor branca, ó. Ficou show de bola, hein? Fala aí pra mim se não ficou show. Hã? Ficou maneiro, gostei do carro brancão. É isso aí, chapinha, a gente vai ficando por aqui. Qualquer coisa você deixa aí nos comentários que a gente responde, beleza? Falou, valeu, fui, uau, uau!